Olá e bem-vindos a mais um vídeo sobre lei da atração e manifestação. O tema do vídeo de hoje será Existem limites para sua mente? Assim como Dave McKinney se propôs a fazer algo que ele nunca tinha feito antes e conseguir subir ao topo sem recursos ou experiências, Werner Berg esteve no pé da montanha. Desafiou ótimas oportunidades e chegou ao topo, tanto figurativa como literalmente. A partir de seus humildes começos em uma casa de fazenda de três quartos, sem eletricidade ou água corrente, Werner tornou-se consultor internacional de liderança corporativa e fundador e presidente da Strategic Results International que Se concentra na criação de vibrantes ambientes colaborativos. ele também é um especialista em potencial humano. suas realizações e feitos são muitos e nem o menor deles mantém o recorde de pessoa mais velha na terra até ter escalado o pico mais alto em cada um dos sete continentes do mundo, como se verifica o mesmo conjunto de princípios. Permitiu que ele escalasse tais alturas, tanto na terra quanto nos negócios. Ao se preparar para escalar uma montanha, Werner tem um conjunto de objetivos muito claros e convincentes. Eu conheço a consequência das minhas ações, o custo de fazer e não fazer. A montanha se importa se eu me esforcei muito para ficar em forma? Não apenas os meus companheiros de equipe e eu depois de anos treinando não tenho a mesma paixão por malhar e daí a montanha não se importa a única pergunta é desejo chegar ao topo e voltar em segurança Eu decido enquanto as recompensas percebidas emocionais espirituais ou financeiras. Superarem o custo pessoal, não me dou nenhuma opção, malho ou saio da missão. É realmente simples assim. Faça ou não faça, é você quem escolhe. Infelizmente, tenho experiência com muitos que disseram: Eu escolho fazer, e então não fazem nada. Isso me entristece, já que eles apenas se enganam. É perfeitamente normal não fazer. Não é legal dizer sim e depois não fazer. Você é ou não é a sua palavra. Eu também aprendi que no momento em que realmente sigo a minha palavra, a minha vida muda. O que acontece é uma mudança no ser. Eu encorajo, rezo e desafio todos a entrarem nessa declaração de mudança de vida. É uma decisão que leva uma fração de segundo. E transforma tudo. A ideia de escalar o pico mais alto em cada continente é tão desafiadora que poucos tentariam. Ainda menos o completariam, achando a tarefa muito difícil e monumental, e desistindo de maneira muito fácil e conveniente. Tais objetivos exigem uma tremenda preparação e condicionamento mental. O mesmo tipo de condicionamento. Que se deve seguir para conseguir qualquer objetivo. Dr. Hill disse: uma das principais fraquezas da humanidade é a familiaridade do homem comum com a palavra impossível. Werner certamente teve ampla oportunidade de desistir de seus objetivos porque pareciam muito impossíveis de se alcançar. Mas ele não o fez. O que o manteve motivado e determinado foi uma atitude positiva de que ele não aceitava desistir, mesmo quando as coisas ficavam difíceis. Ele diz que, a partir de sua experiência nas montanhas do mundo, concluiu que a atitude é tudo como se refere a uma escalada agradável e bem-sucedida. Suas três tentativas de alcançar o topo do Denali. São um excelente exemplo disso. Na minha primeira tentativa, uma mulher da Inglaterra fazia parte do nosso pequeno grupo. Seu motivo para estar na montanha era provar a seus parceiros do banco que ela poderia manter sua posição contra os meninos. Não é uma boa razão para estar em uma montanha que já tirou mais de 120 vidas. Em uma ocasião, quando nos aproximamos de uma sessão íngreme da subida, ela deixou escapar uma bobagem e disse: Nós temos que escalar isso. Meu pensamento foi: Sim, por isso estamos aqui, não é? Desnecessário dizer que ela abandonou a metade da nossa aventura de 24 dias. Nós também não chegamos ao topo, já que, literalmente, Fomos expulsos da montanha a apenas 60 metros verticais, abaixo do cume, por ventos de alta velocidade, rajadas e nuvens que começaram a ofuscar o terreno. Nós escapamos de ficarmos presos no alto e voltamos para o acampamento que ficava aproximadamente 900 metros abaixo, pouco antes da meia-noite. Na segunda vez, ficamos presos no mesmo acampamento no alto. Dessa vez o grupo era maior. Inesperadamente, uma nevasca se aproximou e atingia nossas barracas, despejando toneladas de neve sobre nós por nove dias. Na ocasião, tivemos que levantar mais de uma vez por noite para tirar a neve das nossas tendas em colapso. Durante o dia, reforçamos cada barraca, construindo duas paredes de bloco de neve ao redor de cada cerco. Para em breve, novamente, tudo ser levado pelos ventos punitivos. Dentro de nossa equipe, tivemos alguns sentimentos muito contraditórios sobre a situação. Alguns atacaram as tarefas com energia e vigor, criaram esculturas de neve em condições brancas, jogaram jogos competitivos, escreveram ou leram em nossos enclaves nevados. Enquanto outros, desesperadamente, desejavam estar em outro lugar. No dia 5, um grave estado de letargia se estabeleceu no último grupo, até o ponto de preocupação real. Eles ficaram pálidos, mostraram sinais de doença de altitude e quase não se arriscaram a sair de seus sacos de dormir. Tudo o que eles podiam pensar era no calor e na segurança do lar. Enquanto o resto de nós estava rezando para uma pausa no tempo e a última chance no topo. Em vez disso, os deuses do clima nos apresentaram uma pequena janela de tempo, apenas o suficiente para escapar. Essas situações ensinaram Verne duas lições importantes. Escolhemos estar nessa montanha, devemos esperar adversidades potenciais. Quando a adversidade ocorreu, tivemos a opção de pensar de forma neutra ou negativa sobre isso. Os pensamentos neutros permitiram ações positivas, enquanto que os negativos levaram a sentimentos negativos. Esses sentimentos culminaram em comportamentos adversos e, claro, deterioração física, mental e emocional. Eles também consolidaram na mente de Werner a correlação essencial entre atitude e resultados. Mude sua atitude, mude seus resultados, mude sua vida. Sem dúvida, Werner é uma pessoa ativa. Suas realizações físicas seriam surpreendentes, mesmo para um homem muito mais jovem. O progresso que ele fez de sua infância e vida ao sucesso que ganhou nos negócios assumiu um grande compromisso, atenção e tempo. Esses feitos não vêm facilmente. Você não pode ser um espectador do seu próprio sucesso. Com tanta atividade, progresso e envolvimento em seus objetivos, é fácil entender por que Werner teve dificuldade quando vendeu sua empresa. Aos 43 anos vendi a empresa, aparentemente aposentado, e logo morri. Isso é, no sentido emocional. Veja, eu tinha me afastado e não em direção a alguma coisa. Um ano depois, perdi a riqueza da nossa família, primeiro por causa de uma taxa de hipoteca de 18% e depois por causa da queda do mercado de ações de 1981. Enquanto isso, a minha ex tinha iniciado seu próprio negócio bem sucedido quando eu me transformei no dono de casa. Não demorou muito para que a síndrome da dona de casa surgisse, fazendo a mesma coisa repetidamente em um ciclo sem fim de não apreciação e não realização. Dois anos depois, eu estava uma pilha de nervos. Assumindo os trabalhos mais mundanos para simplesmente sair de casa. Eu tinha que encontrar algo desafiador, algo para me inspirar. Demorou mais dois anos para a próxima descoberta de Werner chegar. Tive a oportunidade de me juntar a um grupo de consultoria que se tornou minha salvação. Como louco, estudei módulos de treinamento funcional. E habilidades interpessoais projetados pela Wilson Learning Corporation. Aproveitei todas as minhas experiências passadas como dono de empresa e gradualmente montei uma base de clientes confiantes. Eu me formei em consultoria de atendimento ao cliente, para venda consultiva, excelência gerencial, liderança de alto nível e, finalmente, Formando treinadores em 13 diferentes tecnologias. Depois de quatro anos, eu me encontrei gradualmente. Esse grupo de nove consultores altamente eficientes e independentes diminuiu até eu ser o seu último a sair. Eu estava envolvido em muitos negócios e ainda estava esperando por um milagre. Três meses depois, a empresa declarou falência. Eu estava na fase final de um divórcio e perdi quase um milhão de dólares de negócios, mas meu bem-estar emocional e minha vida raramente foram melhores. Em 1982, participei do EST, curso cujo objetivo era trazer à tona ideias de transformação, responsabilidade e possibilidade, de Werner Erhardt. O facilitador nos pediu para pensarmos em três coisas que gostaríamos de fazer antes de morrermos, algo que provavelmente nunca faríamos. O filme Antes de Partir ainda não tinha nos fornecido esses nomes. O que veio à mente foi escalar os montes Kirimandjaro e Matterhorn e caminhar até o acampamento base do Monte Everest. Dois anos depois. Meu filho aventureiro, Paul, me pediu para ir ao acampamento base do Everest. Eu aceitei, e em 1992 nos encontramos na magnificência do Himalaia-Nepal. Ali surgiu um novo caso de amor, ou oh, paixão. Mais uma vez me lembrei da magnificência de toda a criação e com admiração e humildade me inclinei. Para a varinha mágica do Criador. Desde então me tornei a pessoa mais velha da Terra, até escalado o ponto mais alto de cada um dos sete continentes. Estive no topo do Kilimanjaro quatro vezes e continuo a liderar expedições transformacionais de liderança para lugares remotos e mágicos. Werner dominou a arte da perseverança contra as probabilidades. Ao longo de sua vida, ele teve que se reinventar para atingir seus objetivos. Não é uma pequena coincidência que ele tenha sido homenageado como o primeiro Life Reimagined. Como Dave McInnes, ele reconhece que houve momentos em que ele estava realmente com medo, mas não permitiu que esse medo atrapalhasse o seu objetivo. Ele simplesmente continuou. O medo não tem desempenhado um papel na minha escalada. E isso não significa que eu nunca tenha medo. Apesar de esconder meu medo, especialmente de mim mesmo, durante anos me permiti ser consciente de mim mesmo, desejando ser invisível. Eu não tinha percepção de mim mesmo. Eu me percebia tímido. Nunca fiz ideia que isso era simplesmente uma condição da minha mente. E eu não reconhecendo quem eu sou. Em retrospecto, ainda me pergunto: como alguém pode não ter a sensação da verdadeira magnificência de si? Em última análise, isso é tudo o que existe na vida. Nas montanhas são esperadas situações inesperadas. Nesses momentos, a única questão é o que precisa ser feito agora? É sempre sobre o que vem depois e nunca sobre pobre de mim. Simplesmente não há tempo para isso. Nenhuma recompensa. Embora seja verdade em muitas circunstâncias, especialmente nas montanhas, essa força de caráter pode me evadir em situações interpessoais. Minha tendência é ainda lutar ou fugir, e contrariando ambas. Chego de volta ao meu compromisso de ser minha palavra, mesmo no espelho. Atitude, ação e compromisso. Ao ouvir Werner contar os altos e baixos, desafios e vitórias de sua vida, esses são os traços de caráter que transparecem. Eles são os traços que o ajudaram a subir na vida contra as adversidades. E o que o capacitou para transformar seus pensamentos em realidade e suas ideias em prêmios. No entanto, para Werner, como para muitos de nossos outros empresários, o sucesso não é apenas uma conquista, um prêmio ou um título. É definido pela maneira que ele vive. Simplesmente o sucesso é ter saúde, amar sua vida e as pessoas que o rodeiam. E aproveitar as condições que você está oferecendo ao mundo. A isso gostaria de acrescentar liberdade para fazer o que você ama e ter dinheiro suficiente para sustentar isso. Tendo conquistado o sucesso pessoal e profissional, alguém pensaria que não sobraram muitos objetivos na lista de desejos de Werner. Mas para esse executor e realizador, o horizonte está sempre em expansão. Sua próxima busca? Lançar uma iniciativa global de paz. Enfim, ele quer ser lembrado por mais do que os registros que ele estabeleceu. Ele quer fazer a diferença no mundo. Quero que sejamos lembrados como instigadores que levaram a uma mudança global no pensamento e um acolhimento de todos os conflitos sendo resolvidos através da boa vontade e colaboração. Não podemos continuar vivendo em um mundo cão, onde reina a competição, diferenças religiosas que levam à licença para matar, a pobreza sendo exacerbada pelo gasto injustificável com armas e danos ambientais, sendo impostos em nome do progresso. E então Esperar um futuro feliz e próspero. Solicitado a oferecer algumas palavras de sabedoria para outros aspirantes a empresários e aventureiros, Werner compartilhou sua convicção de que o sucesso em qualquer coisa, grande ou pequena, é possível para qualquer um, mas exige uma verdadeira interdependência entre famílias, amigos, Relações comerciais, sociedades e nações. Em outras palavras, independentemente da montanha que você possa escalar na vida, haverá momentos em que você precisará alcançar e ajudar alguém no caminho, e outros, quando você precisar de alguém para lhe dar a força mental ou física para chegar ao topo. Basta lembrar que, enquanto você tiver uma atitude positiva, e estender essa atitude para fora, não importa como você dá o próximo passo, o objetivo é seguir em movimento um passo de cada vez.